Hoje aqui no acampamento Farroupilha vai acontecer um casamento campeiro e a TV Tradição vai acompanhar tudo, passo a passo, tanto do noivo quanto da noiva. A minha colega Lise está lá dentro do acampamento, lá na fazendinha, com o noivo. E aqui, ó, gente, por detrás dessa porta está a Natiele, a noiva, que dentro de instantes vai adentrar o acampamento Farroupilha de charrete para realizar o sonho de unir-se ao Mike. Cada detalhe é muito importante nessas horas, afinal, ela é a estrela da festa. Então vamos lá, vem comigo. Olha aqui quem eu achei aqui. Natiele, tudo bem, Natiele? Tudo bem, tudo bem. Me diz uma coisa, quem que teve a ideia desse casamento dentro do acampamento Farroupilha? Eu mesma, a própria. Quantos anos vocês estão juntos? 3 anos. E me diz uma coisa, me parece que é Natiele dos Santos, mas daqui a mais ou menos 1h30, como é que vai ser? Natiele dos Santos Oliveira, Lemos Oliveira. Natiele dos Santos Lemos Oliveira. Isso. Muito. Um pouco nervosa. Só um pouquinho? Só um pouquinho. Mas depois que subir na charrete ali, que entrar no acampamento, vai se acalmar ou... Eu não sei, acho que só depois do sim eu me acalmo. Mas tu tá preocupada que o noivo possa dizer não? Não, não, com isso não. Eu assim, espero, né? Nem um pouco, a princípio nem um pouco. Me diz uma coisa, tu pertence a qual CTG? Eu pertenço ao Piquete Desgarrados da República. Tu acampas aqui há quanto tempo? O meu pai e a nossa família acampa há 4 anos já. E me diz uma coisa, quando tu falasse pro Mike que tu querias fazer o casamento de vocês no acampamento, qual foi a reação dele? Primeiro susto, porque ele não era muito do meio, assim, mas era minha família. Mas logo em seguida concordou, achou a ideia bacana, diferente, né? E estamos aqui hoje. Tá certo, vocês vão morar aqui em Porto Alegre? Vão pra... Vamos morar em Porto Alegre, vamos continuar na cidade. Então tá, quero te desejar boa sorte, um feliz casamento e uma vida muito feliz ao lado do teu futuro marido. Ai, muito obrigada, eu agradeço mesmo. E até daqui a pouco. Obrigada. Pois é, André, eu tô aqui no piquete da campeira, onde o noivo, Mike Lemos, está se arrumando. Existe uma expectativa aí, como bate esse coração agora? Cada vez mais forte, rezando que passe de uma vez isso para mim ver a noiva de uma vez, que eu não aguento mais isso. Há quanto tempo você está esperando por esse casamento, Mike? Na verdade, vai fazer 3 anos e 8 meses. E é uma realização de um sonho, casar em um piquete no meio de um acampamento Farroupilha? Para nós é um sonho isso que está acontecendo, a gente sempre quis fazer esse casamento campeiro. E vamos ver o que vai acontecer agora, que espero que não dê nada errado, mas não vai dar nada errado, se Deus quiser vai dar tudo certo. Tá bom, Mike, a gente vai deixar então você ir e André acompanha por aí. E eu tô aqui com o cidadão que tem uma missão muito importante, que é de conduzir a noiva até os braços do noivo, né? Como é o seu nome? Seu Danilo. Seu Danilo, o senhor já havia feito isso alguma outra vez, já tinha conduzido noiva, uma noiva prenda? Já levei várias charrete, inclusive até uma morena muito linda, já levei. E o senhor, quando casou, não teve essa distinção aí de chegar, de ver a sua noiva chegar de charrete? Não, eu casei em fundo de quintal, né, bem longe, não tinha, essa época que eu me casei, a gente, era um carro que levava, né. E o que o senhor tá achando dessa... Deus livre. É muito bom porque a noiva já se cria na tradicionalista, né? A tradição da gente que a noiva já vai naquele padrão, né?
O piquete onde ocorre a cerimônia já está todo organizado. É a realização de um sonho da família. Quando a minha filha me disse há 3 meses atrás que queria fazer um casamento e que tinha que ser aqui, eu saí movendo céus e terras e estou ainda movendo céus e terras. O casamento está quase acontecendo, eu nem me produzi ainda para o casamento e as coisas ainda estão por acontecer e eu não consegui fazer o que deveria. Muita coisa ainda vai ficar devendo. Muita coisa, porque o espaço aqui também não é suficiente para uma grande festa de a moda antiga. A modernidade também atrapalha muito. Eu queria carnear esses animais, por exemplo, aqui e não pode. O fogo de chão, já tive que fazer algo mais improvisado, porque na verdade no Parque da Harmonia nem fogo de chão se pode fazer mais. Quer dizer, a modernidade passou por cima até de hábitos que foram a vida inteira assim. Então, o que acontece? A gente está tentando fazer o mais próximo possível dos rituais como era antigamente, como se fazia um casamento, desde os tempos dos coronéis, como se diz, quando um pai casava um filho, uma filha, fazia toda aquela... Aqui todos os piquetes estão envolvidos praticamente no mesmo casamento. Faz a mesma coisa que era na cidade do interior, que era no começo da formação do Rio Grande. Todos os vizinhos aqui estão envolvidos, já me disseram que vão baixar som a hora da solenidade, estão me ajudando a assar carne, já me serviram com muita coisa. Então é uma réplica do que já foi o casamento, que já foi a vida no Rio Grande do Sul. Do lado de cá, o noivo está nervoso, não vê a hora de chegar o grande momento. Vestido a caráter, liga, caminha de um lado para o outro. Este é o momento em que a noiva Natiele, já a bordo da charrete, inicia o deslocamento para o acampamento Farroupilha, onde então será celebrado o casamento com o noivo Mike, que já a espera ansioso. Mike é natural de Santa Maria, ela de Bagé. Ele tem 28 anos, Natiele, 26. A filha do casal, de 8 meses, descansa no colo da Bisa, esperando o evento começar. Pronto, chegaram os cavaleiros. E como pede a tradição, o noivo monta no cavalo e segue para o casamento. A paz é o sorriso que verte dos olhos de quem tem os olhos de alguém. Dentro do piquete, o padre aguarda com uma expectativa e tanto. Quando foram falar comigo, eu confesso que fiquei pensando, porque foge do tradicional, né? Mas aí tu começa a pensar naquilo que é a nossa cultura, e antigamente era feito assim, né? Num galpão, na casa, e a ideia começou a se tornar não só interessante, mas pertinente àquilo que celebramos aqui. Celebrar dentro da Semana Farroupilha e resgatar a tradição nossa, gaúcha, rio-grandense, e fazer um casamento dentro de um piquete, que justamente é o ícone, não? Daquilo que nós cultuamos como tradição, daquilo que é a forma dos nossos antepassados viverem. Então, de repente, me pareceu que tinha tudo a ver, né? E de fato, a gente vem com alegria e não vai ser algo inusitado ou estranho, ao contrário. Algo que, de fato, se adequa àquilo que é também a tradição do noivo e da noiva, não? Que são cultuadores, participantes de piquete e mantém viva essa tradição. Então é algo maravilhoso. Eu me sinto muito honrado e feliz por ter sido convidado, até porque eu faço parte do piquete também, não? E então estamos em casa e vamos celebrar dentro daquilo que é o nosso jeito de ser, né? A mãe do noivo, alegre que só vendo, rasga elogios para o filho. É emocionante, é muito emocionante. É o primeiro filho que tu casa? É o primeiro filho, mas é muito emocionante. É o primeiro filho que tu casa? É o primeiro filho. Como é que foi a preparação para o casamento dele? Foi muito, muito bem organizada, muito bonito, sabe? Ele muito ansioso, sempre na internet, no Face, passando umas e outras para mim, né? Mãe, tô nervoso, mãe, isso é assim mesmo. Isso é assim mesmo, mas passa, isso passa, mantenha a calma e fazer o quê, né? Todo mundo um dia chega nesse dia, né? Todo mundo quer casar, né? E é bonito mesmo. Eles se gostam, ele é maravilhoso, ele é uma pessoa carinhoso, ele é cuidadoso, sabe? Ele é prestativo, muito trabalhador. Eu tenho orgulho do meu filho. E a saudade bate? Ele longe, o netinho aqui, o filho aqui, tudo aqui.
Deus o livre. Bate muita saudade, mas a gente conversa todos os dias, né? Agora tem a internet, né? Facilita um monte, né? A gente conversa todos os dias, mas bate a saudade. Minutos depois, chega ele. Um abraço forte na mãe demonstra a emoção. E aguarda a amada. A cerimônia começa com música tradicionalista e tudo. Natiele chega, de charrete e acompanhada do pai. Surgiu amor no ponte, tão alva quanto as estrelas. Tu surgiste de repente. Recebo Natiele por minha esposa e te prometo ser fiel, amar-te e te respeitar-te na saúde e na doença, na alegria e na tristeza, todos os dias de nossa vida. Amém. Eu, Natiele, te recebo, Mike, por meu esposo. E te prometo ser fiel, amar-te e respeitar-te, na saúde e na doença, na alegria e na tristeza, todos os dias de nossa vida. Amém. Que Deus então confirme este compromisso que vocês acabaram de assumir diante de Deus e das pessoas aqui reunidas. Lembrando que ninguém separe o que Deus uniu. A cerimônia durou pouco mais de meia hora, suficiente para emocionar quem assistia e participava. A paz se acomoda nas mãos do carinho, fazendo seu ninho a paixão de quem tem. Depois de 3 anos e 8 meses de relacionamento, o casal sela o matrimônio em um casamento campeiro. Galope, ser calma ao remanso, mas tem uma